that I would find someone when I wasn't lucky. Though I prayed for so long. Dentre muitas outras coisas que só aprendi depois conheci você. Você é essa pessoa maravilhosa que tem sido desde o primeiro dia que a gente se conheceu. Foi e sempre vai ser a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Você é a pessoa que me fez enxergar um outro mundo. Pensando em alguma coisa, mas porque eu te amo, porque você merece todo o amor que eu tenho pra te dar. Te amo, Leonardo. Beijo.